domingo. Domingo Legal. Muito bem. Marcos, você trouxe aquele o que é aquilo? É um balão? É um balão dirigível. Dirigível. Ele vem flutuando até aqui? Bem. Vamos ver. E, olha, no controle remoto, olha só, gente. O que tem dentro dele, do balão? Gás hélio. Olha só que coisa linda. Olha lá. Ele controla, através aqui desse mecanismo, duas hélices laterais, não é isso? Isso. As hélices vão dando o movimento, o direcionamento ao balão de gás. Não é perigoso encostar ali na coisa quente, não? Não, porque ele está protegido com a ripstop. Ele não pode ficar encostado, né? Mas se está encostado, não tem problema, não. E qual é a altura que ele chega? Ah, a altura que você quiser. Posso... Mas lá fora? Não, digo lá fora, sim. Não, esse aqui é uma máquina indoor. É só para ambiente fechado. É só para locais fechados. Porque se fosse lá fora, ele poderia fugir? A pressão atmosférica varia muito lá fora. E ele então expandiria e subiria e você não consegue trazer mais. É mesmo? Ele vai embora do espaço até estourar. E aquele outro dirigível? Aquele outro lá, ele já é o formato dirigível. Só que como eu estou sozinho, eu vou ter que posar esse aqui lá. Posa ele aqui nesse cantinho, se for possível. Mas eu tenho que posar lá, porque senão... Tudo bem, eu vou posar. Ali atrás pode ser também? Pode ser? Pode. Então tá bom. Deixa eu levar ele lá. E já a gente já troca. Muito legal, né? Bonito isso. Eu não conhecia esse tipo de dirigível assim, como okay, brinquedo, não conhecia. Agora vejam este outro, olha só, também é de gás hélio. Isso, esse já é um dirigível mesmo, esse não é balão. E vocês utilizam esse tipo de dirigível para quê? Isso foi desenvolvido na Inglaterra e no Canadá para fazer propaganda, porque são países frios e o pessoal fica muito dentro de ambiente fechado. E por isso, então, eles, em vez de ficar botando placa dentro de shopping center, eles acharam melhor botar isso aí para fazer propaganda mesmo. Mas você também é só dentro de ambientes, só em ambientes fechados? Só em ambiente fechado e de primeiro mundo mesmo. Tem que ter ar-condicionado, sabe? Não pode ter variação de pressão atmosférica, ok? Então, a razão é essa aí. E quanto tempo ele fica flutuando assim? Ah, eu fico o dia inteiro. A bateria dura 2 horas. Depois você tem que trocar a bateria, né? Uhum. Você para com ele e troca a bateria. Mas é muito então, legal. A gente tem uma noção assim, de valor desses dirigíveis? Bom, esse material chama-se uretano. Uretano é um material que não vaza gás. E então você tem o uretano foi desenvolvido para fazer prótese de intestino. Nossa. Entendeu? Então ele é muito caro. Um dirigívelzinho desse está custando mais ou menos na faixa de R$3.600. R$3.600. E as pessoas compram para se divertir também ou não? Também. Modelistas fora do Brasil, alguns aqui também, compram em kit, como se fosse um... Porque esse balão que você está vendo, ele foi desenvolvido para fazer realmente um kit do Baladésio. Uhum. La Baladésio, que é um dirigível do Santos Dumont. Só que ele está com a gôndola, não do Baladés, ele está com a gôndola aí mais parecido com o dirigível moderno, para não falar nenhuma marca. E ele tem uma gôndola, então, que é a do Santos Dumont, que é compridinha, que a gente... Eu ia até trazer, mas ela dá um pouquinho de trabalho para montar, sabe? Imagina. Muito bem, olha, eu queria te agradecer, Marcos, pela gentileza de ter vindo aqui mostrar, que é bastante curioso mesmo. Muito obrigado. Muito obrigado, é um prazer em tê-lo aqui no nosso programa. Muito bem.